Troca por FIFA 19. Pelo menos aqui a gente tá divisão 5, né? Aqui a gente tá divisão 5, lá a gente tá divisão 9. Vamos que vamos. Nossa, que rude, cara. Tô triste hoje, não fala assim comigo. Que isso, velho? Se você está redondo, você fala. Porra, cara, eu dei Porra, uma vocês bugada param no de jogo. se vierem, vocês Porra. param de se vierem. Descobri um bagulho Vocês triste param hoje, de cara, jogar. porra. México. Não Portugal. parei assim, isso game. Uniforme de Portugal é top, Inverno. Um salgadinho. No Maria, no Sustento, no Portugal. Maria. Como é Como é que que eu eu mando? falo? Essa foto minha tá antiga, Inglês velho. que eu Google. Gerei No certo essa conta aqui. Maria, no Sustento, Uma conta com nudes aqui, não sei o que. um Não pega no seu salgadinho. boca. Cala a boca, filha da puta. Que isso, cara? Pro Pro clubes clube. não é um monstrão. Aqui tá div 5. Sim. Overall Overall, 89, mano. 89. É, mano, tá Nossa, foi pesado de Portugal. na zona de rebaixamento. Não, é três derrotas só, É, eu mas agora acho. né, tá na zona aqui, velho. Os 3,89? O Ai, tal de caralho, errou até Estados atrás do Unidos rosto. ainda, Léo. Seu animal, sai daí. Sai daí, Léo, doente. É. Animal, burro, Cala sua cachorro, boca, cala safado. sua boca, cala Safada, sua boca. piranha. Aí, cala sua boca. Cala sua boca, meu pau. Que isso? Que isso? O Caio postando essas cantando. Eu tava assim, deitada hoje tem de novo. Pela sola aberta que deu certo. Na cama eu te amo, na rua nem parece que você me dá. É porque gostamos mais assim. Que gay, E que vou gay. tá assim. Os Deitada hoje 3,89 é isso tem mesmo? de novo. Sério mesmo? Nossa, que bicho. Porra, mesmo nível desses caras, pelo amor de Deus. Ó, só mostrou, só mostrou. Pô, e aí, no 19 tem como manter o time mesmo ou teve que criar outro? Criar outro. Bosta, hein? Bosta que sai do seu redondo. Ah, mas aí também, bosta, né, mudou tudo, né? Mudou o quê? Mudou o quê? Mudou o jeito de jogar lá. Mais difícil de acertar o bagulho. Que tipo. Meu pau na sua bunda. Volta lá pro cara pra mim. 3%. Que isso? Desenho. Tá não? Ah, seu pai tá como? CR7. Ah, jungle, né? Toma, CR7. CR7. Toma, toma. E a 11 do Portugal, mano? É, do Gonçalo Guedes. Opa, eu sou o Thiago Leifert, moleque ousado, moleque narrador e tem o melhor do moleque comentarista, Carlinhos. Rabiscante, rabiscante, comentários pertinentes. Nós, Thiagão, em um jogaço. Boa tarde. Ousadia e alegria, Thiagão. Olha lá, olha lá, olha lá. É aquele que é dado, né? Deixa eu perguntar um bagulho, no 20 tem esses bugadores aí, não? Não. Graças a Deus. Retardada, não vai ficar achando que é bom. Nossa, puta, se eu tivesse continuado eu pegava. Eu ia chutar, mas eu vi você ali e falei, mano, vai dar certo. É, assim, eu esperava que você fosse chutar também, tá ligado? Mas o 20 não tem bugador de chute, aí eu tô acostumado lá. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto animal mais varado. Correr, melhor animal. É. Caiu. Caiu ainda. Ok. Nossa! Vai dali mesmo! Isso! Que é isso? É isso! O Otário voltou com o lá
Oh, toma. Ele toma. Pegou bem demais. Eu não caí não, tô aqui. Tá mandando mensagem. Como que aconteceu? Mano, o que? Mas sumiu o bagulho dele, voltou do nada. Até mano, onde ele vai lá no FIFA 20 não tem isso, velho. Não tem isso. Não tem o quê? Fala aí, Gabi. Se chutar de lá, a bola vai ir. Bater mano, teve uns dois fechos que ele chutou de longe, a bola foi aqui mais cara. Agora dá ali, velho, porque o chapéu chutei, mó golaço. Quem sabe só. Não, lá não dá, velho, lá não dá. É pra quem sabe só, mano, cala a boca, cala a boca. Almeida! Eita! Ah, você viu o bugador como é que tá aqui, né? Uma pena que a bola subiu demais, Thiago. Essa já é a diferença de fazer 19 e 20. Aqui tem bugador. Foi bonito o passe lá em cima, vamos ver no que dá. Só fazer, só faz. Ah, não. Nossa! Caramba! Pô, demora. Baixei esse 20 também, cara. Vocês estão treinando bem lá, hein? Caio, primeiro, que lindo voleio, ele acertou. Só vale golaço. No FIFA 20 não tem isso, velho. Nós tava lá se fudendo pra fazer gol. Por isso que aquele chegou brilhando, eu tava com saudade de bugador. Almeida. Beleza então, só golaço, né? Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Ele tá doido a fim, mas... Ele bastou o perigo dali do jeito que dava. É, nós já fomos golaço. E os dois com chapéu, hein? Chapéu e caixa. Oh, o cara não consegue matar no cima. Ai, cara. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém pra jogar. Que corno. Olha o gol pintando. E quase ele marca de novo, Caio. Ele tá com confiança. Fominha. Isso sempre ajuda. Ah, fominha o caralho. O goleiro tava fininho. Van der Vaart. Os bots lá segurando mais a bola. É verdade, ele. Álvares. Tentou abrir o jogo. Cruzou pra confusão. Os bots lá pararam com essa loucura de tocar sem você pedir? Nada. Passe precipitado. Não, eles estão com a loucura de chutar pro gol de qualquer lugar agora. Oi? Abriu bem o jogo. Uhum. Amiri. Boa. E eles já recuperaram a bola bem rápido. Estão tentando reagir. Boa. Entregou a bola de presente pro adversário. Oh, meu Deus. Lozano, bola passada para o lado, Gobi, passe por cima, vamos ver se a jogada sai, lance perigoso, pega o goleiro, por que não mandar uma volta na água, por que não mandar rolê, mano, não foi? Cabeceio de olho aberto, jogar certo, será que é replay? Não é não, é o time dando a saída de novo. Almeida. Bola cruzada na área. Bem, o goleiro saiu e pegou a bola para ele nesse cruzamento. Opa, teu time é o outro. Que isso? Fui errado, fui errado. Recuperei, porra. Monstro. A arbitragem deu vantagem, cara. Nossa, monstro e outro amarelo. Deixando a bola correr. Nossa, que jogada agora. Torres. Colocou a bola onde queria. Aceito, filho da puta. Jogou lá no segundo pau. Mandou de cabeça. Boa, porra. Que isso, mas tá deitando. Subiu, tá certo. Velho, assim. Meteu a cabeça na bola. Bela, rapaz, nós tomamos um Red Bull louco aqui. Olha os caras. Eu falei, os caras vão quitar, você é louco. É doido, mano. Você é louco, cara. Mas amassou demais o cara agora, de verdade. Tá maluco. Só golaço, golaço, maluco. Ah, toma no cu, não deu tempo de fazer meu gol dando chapéu. Mano, deu chapéu, chutei lá de longe, mó caixa, é louco. Ô, eu fiz um lindo esses dias jogando com o Gabi, mano. É louco, o viado lançou certinho, chapelei o maluco. No domínio eu chapelei o maluco e essa pequena maluco. Eu
Patrick 89, né? Você é louco. Oi, oi, caralho. Saí eu, pô, tá ok? Olha isso, mano, esses tava jogando improvisado, entrei numa sala, né? Aí tava todo mundo de micro naquela porra, tá ligado? Aí comecei a zoar a missão do Bolsonaro. Poxa, começou todo mundo me seguir nessa porra, falando pra criar canal. Acho que eu vou indicar o canal do Tadeu, mano. Isso, diga lá. Ó, segue aí que nós tá sempre na live do cara aí. Verdade, vou mandar, mano. O cara imitando o Bolsonaro. Um duplo aqui, eu vou mandar seguir seu canal. Sempre na live. Metade da temporada já se foi e o time ainda não empolgou, cara. Longe disso, Thiago. Uma campanha irregular demais. O objetivo, claramente, é só continuar nessa divisão. Dá? Dá? Ah. Buscou os companheiros na área. Opa. Tira. Nossa, tá bom, pra afastar o cruzamento. Caralho, tá foda. Mathieu. Diferença, né, Gabi? Aquele cruzamento merda que tava fazendo lá. Então. Alonso! O bagulho nem chegava, mano. Vai pintar ataque perigoso. Não, que isso, mano. O bot é bom. Eu da bola. Mathieu. Cardoso. Vamos. Que isso? O cara me bateu, velho. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil. Gol. Pegou o goleiro. O cabeceio. Gol. Boa defesa do goleiro. Cabeceou de olho aberto e levou perigo. Conhece o goleiro? Nossa, tô no meio de campo. Bola aberta na lateral. Tem bastante gente na área. Os cruzamento. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Isso é filha da puta. Aí, acha, mano. Alonso. Ô, porra, bote louco do caralho. Você na puta, tava na zerou do caralho. Que maldito toque mesmo. Que? Nossa, vou matar esse filho da puta. É que eu acredito, Vai pro gol. Chute bloqueado. Torres! Gobi! Nossa, eu apertei pra ir pro alto, não foi? Isso. Dividida e a bola tá solta! Louco, tá dando pro espaguete ali. Espaguete. Ficou todo solto. Vai morto. Morris! Ô Morris! E a bola isso? Pronta de novo. Não tá dando tempo nem de dominar, bota em cima. Vou te querer, porra. Dominar, fazer um giro. A arrancada é boa e ai, pode ser perigosa. Ah, gol. Leiro. E ele tira o perigo dali. Opa. Isso. Oh, filho da puta. Aí ele mostrou visão de jogo. Toma essa bola, então. Ah. Tem espaço pro cruzamento. Filha da puta. Não foi. Ah, é bugador. Não tem isso que o bot dá uma. Filha da puta, agora fodeu. Boa visão de jogo, passe por cobertura. E... Nossa! Vou lá, só tentei buscar ele, não deu certo. Aí, Gabi. Acontece, né? Puxar ele. Relaxa, relaxa. Torres. Pô, não é pra fazer essa porra, tá bugando. Arriscou de fora! Nossa, mano! Que bugado maldito, tá pé? Mas tá jogando muito. Acho que ficaram com isso, mano! Esqueceram que do outro lado também tá louco. Você é louco, 389, respeita, caralho. O gol a gente sempre quer ver de novo. Olha o replay. O cruzamento aí, veio perfeito lá do lado direito. Valeu por metade do gol. Claro que a finalização também foi boa. Mas realmente o cruzamento é que desmontou a marcação. E a gente tá aí curtindo o replay. Caio Ribeiro, você fez muito gol de cabeça em cruzamento, né? Fiz alguns, Thiagão. Bola aérea não era o meu forte, mas eu deixei alguns, sim. Modesto, será bola de cabeça. Era pra virar.
Cruzou pro tumulto. Vai nossa, de soco pra cortar o cruzamento. Isso agora os caras fazem tabelinha. Boa. Não foi nada, errou lá. Bola retomada, boa. Pode pintar o contra-ataque. Boa. Torres. Não, e aí o passe foi cortado no meio do caminho. Álvares. Gobi. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Ah, e ele joga a bola pro mato. Todo mundo respira aliviado. Ele apertou o perigo. Mano, achei que na verdade você ia passar. O toque foi fraco. O time tenta a jogada ali na lateral. Ia ficar em boa condição pra cruzar, mas a bola foi interceptada. Passe completamente errado. Dá. Passe por cima buscando o companheiro. Puta, mano, como assim, velho? Demorou pra voltar. Gobi. Mark. Ah, era pra dentro, foi mal. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Não, tamo jogando bem. Faltou. Era minha frente, boot. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, esses boots estão com bola aí, tá? Bolão. Tenta arrumar espaço na lateral. Nada. Bolão. Pegou na famosa falha da bola. Não acredito. Boa. Estamos jogando muito, velho. Na moral. Mathieu. E o outro time pega a bola. Alonso. Nossa, mano. Nossa, gol. Que pariu. Oh, que bola do TV, mano. Gente, incrível. Que passe, já. Não, meu personagem bugou, ele não sabia se eu chutava ou pegava. Não. Nem fudeu. Ah, não, velho. Não, cara. Aquele vídeo lá que os caras ficam bravos e quebram a TV, tá ligado? Ah, não, vai se fuder, cara. Aquela bola na trave. Fim de primeiro tempo, por enquanto. Ah, que mentira, velho. Pelos números do jogo, Caio, os times... Ninguém foi muito esperado. Tá amassando os caras, velho. Ele jogou pra porra. Aquela hora tinha que ter saído gol, mano. Passe do Tadeu, o cruzamento foi certinho. Zagueiro desgraçado. O passe foi monstrão. Eu olhei e falei, vai por dentro. Pô, eu não esperava, eu tava louco pra xingar já, mano. Na hora que você tocou a bola, eu falei, já tá pronto pra nós tomar no cu. A bola já tá rolando no segundo tempo. Torres. Bateu direto. O zagueirão tava no lugar certo. Álvares. Nossa. Gobi. Era no C, pegou no tarde. A bola relaxa, saiu. Essa lateral marcado. O bote. Filha da puta, né? Álvares. Ele olhou. Filha da puta de bote arrombado que vai tocando ele tudo errado. Park. Deu rebote, bola de jogo. Era pra virar tudo, foi muito dentro da área, Boa, Botinho, bro. Nossa, filho da puta. Ó, caralho. Ganhou mesmo, velho. Por cima. O adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Você acertou, tá vendo? Por cima, por ali. Cruzou pra um cruzão no meio da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Não dá hora esse cara tomar chapéu pra mim. Tudo. Nossa! Meu Deus, foi na bola! Relaxa, relaxa que aqui é zagueiro, caralho! Mathieu! Nossa, meu Deus! Toma! Assim? Foi baixo? Oh, não vi, foi mal! Bola em cima, agora eu vou ver! Mandou o cruzamento bem! Agora eu fiz cosplay do Léo aqui! Beleza!
filho da puta. Bateu de longe. Parece na primeira, cara. Você puxou esse escanteio. Que o bot ia levantar o pé, certeza. Vem a batida de escanteio. Se caprichar é gol. E a jogada acabou. Nossa, eita, cara, porra. Ele tem espaço deu pra avançar na lateral. Vai, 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 vai. Aí, ó. Boa. Tá vendo? Vem, vem. Mandar aqui depois de novo. Chegamos aos 15 tá minutos. Tá. Temos mais meia hora de jogo. Oxi, mano. Caralho, muito foda. Os companheiros estão chegando. E ele jogou a bola pro mato. Bart. O passe não chegou, bom corte. Mano, eu apertei pra ele voltar pra, não, pra pegar a bola antes, ele não veio. O maluco ficou bravo desse chapéu. Eu tô tentando achar é jogar muito toda hora. Passe e nenhuma então objetividade. Chega na dividida. Boa. Vamos lá. Puxa, dando um bote no passe certo, uma média boa hoje. Vem chuveirinho na área. Boa. A tentativa tá de roubar a bola segundo acabou gerando um escanteio. Olha a bola jogada na área. Falando que vai estar na área, cara. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali pra isso mesmo. Caralho. Cruzamento perigoso. Não, a defesa cara tirou de lá. Gobi. Não, não, não. Beleza. Eu apertei perigo sem querer. Eu tava flutuando no ar da cabeçada. Não, viado. Achei que você ia passar, cara. Não era pra você dar e correr. Tentou abrir o jogo. Dá e correr, né? Porra. Chegou a defesa pra boa, arrastar. Vai, agora, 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 agora. Ah, se ajusta, ah, fraco. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Achei como tava no alto e não alto pra fora. Jogo, se tivesse na frente e mandasse, ia cair cara a cara. Tá um monstro passando a bola hoje, não é? Oi? Alonso! Que bote, velho. Não me tá cansado. Deixou o batedor falando sozinho. Bateu pro gol. E bugador de fora, quase que eu grito gol. Linda batida de fora, passou perto. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Quem que faz bugador? Álvares. Alonso. Bob! Dá, dá, dá! É muito forte, caralho, mano, quase deu certo. Escanteio por aí. A torcida cresce com o escanteio, porque o time tava com dificuldade pra chegar. Chance pra passar à frente. Passe errado, entregou a bola de graça. Ah, quase que. E ele tira a bola de lá. Vai ser cobrado um lateral por ali. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não tá definido. Não, pô. O time era pra mim, cara. Ih, agora, agora, agora. Não tá nada. Vira de baita, cruzamento. Nossa! Nossa! Que isso, velho? Bugou tudo. Buscou os companheiros na área. Fazer, fazer. Olha o gol! Tá lá! Linda! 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 Porra! Uff, que alívio pro time. Só faltava esse gol não sair no finalzinho. Mano, meu jogador tá foda de cabeça. Ih, que cara. Abandonar? Você é louco. Duas vitórias já que os caras mandaram. Maluco. Amassando, hein, parça. Você tá jogando muito, velho. Na moral mesmo, na moral. Tá doido. Vagabondos rompendo barreira, velho. É louco. 89, né, parceiro? 89. Mano, cruzamento perfeito, velho. Só virei e toma. É louco, meu jogador tá subindo muito, tio. Meu jogador tá indo no terceiro andar toda hora. Tem 89, do monstro. Só vitória, só vitória. Partiu de 4? Partiu de 4? De 4, né? Claro.
quatro daquele jeito. Sai da frente, alemão, que o bonde vai passar. Opa, eu sou o Thiago. Pode jogar o de Portugal já no FIFA 20, porque tá louco. Caio Ribeiro. Rabiscante, rabiscante, comentários pode preparar lá. Nós, Thiagão, em um jogaço, ousadia e alegria, Thiagão. Ai, segurei. Queimou a largada, aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Na verdade, eu ia tocar embaixo pro Gabi, aí eu vi que tava marcado, eu olhei pra cima, aí já era. É, eu tava segurando, mas não deu tempo de voltar, hein? Já tem companheiro chegando pra ajudar. Porra, puta, foi polêmica. Mandou o cruzamento. Ai. No meio. Cruzamento foi cruzamento, mas a defesa afastou o perigo. Nossa, gol, mano, eu tinha... Nossa, que filha da puta. Eu tinha apertado pra trás porque eu achei que meu jogador não tinha pegado a bola. Gol pra abrir o placar logo no começo do jogo. Pra desmontar a tática do adversário, Thiagão. De tudo que a comissão técnica tinha planejado, já não vale mais. E olha, parece que com ele é sempre assim. Mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. E agora a bola mudou de lado. O cara dominou com um chute. Belíssimo corte no meio de campo. Jaramillo. Passe lá pro outro lado do campo pra virar o jogo. Ah, negão. Não tá dominando não, porra. O adversário vem no corte e interrompe a jogada. Ah. Torres. Boa. Não, Gabi. Boa. Se movimenta. Eu já tinha apertado o botão. Deu certo a coreografia por ali. Eu vi ele, eu apertei o botão e demorou pra tocar. César. Ele passou, velho. Foi boa. Torres. Chaves, apareceu bem pra fazer o corte ali no meio. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. Dá. Jogou lá no segundo pau. Bolão. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Ô louco, não pegou. Virada de jogo. Olha que belo passe errado pro adversário. Ah, que bote filho da puta. Tá bolão. Bolão de novo. Bola cruzada na área. Chega na dividida. Olha a chance. Uma ponte puta boa do mensal do goleiro pra defender. Boa. Sem dúvida nenhuma, escanteio. Torres! Pegou na. Chaves abriu na lateral. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. César. Eles perdem a bola. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Jogo pela lateral. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Continua. Passe completamente errado. Jaramillo. Samba. Torres. Que isso? Passe horrível, entregou a bola de graça. Sobrou visão de jogo. Cruzou pro tumulto. Nossa, bolão. E ela entrou. Bolão. Esse cara é bom. 2
Esse cara é bom. Encaminhada, Caio. Sim, encaminhada, sim. Garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Mano, eu vou acompanhar esse filho da puta até o final agora. Vou lá no rabo dele. Samba. Não, boa. Porra, não, boa. Torres. Ah, o cara segurou. Isso, eu nem vi ele, mano. Chaves. Oxi, como assim? Como assim, velho? Eu fiquei apertando ele. Se entregou de graça pra defesa. Tem. Tenta sim. Arrumar espaço na lateral. Ah, tá impedido. Viu o companheiro e mandou o passe por cima. Impedido. Queimou a largada. Aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Na hora que eu falei, passei. Bote... Bola nossa, retomada. Cadê? Pode pintar o contra-ataque. E ele não deixou a bola passar o cruzamento de endereço você, certo. Puxa, vai dá. Pintar o cruzamento. Tem bastante gente na área. Olá. No cruzamento. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Nossa, vai tomar no cu, velho. Como assim, não pegou? Dá pra criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Nossa, o cara não no meio do bote deu carro. No meio da área. Oh. Chegou a defesa pra afastar dentro da área. Isso. Destrói. Foi pro gol. A bola carimbou. Nossa, zagueiro, só, tomou... Bateu na intermediária. A bola bate. Bola da defesa. Escanteio. É o cara que tava dormindo na calça. Escanteio pra dentro da área. E a jogada acabou morrendo, o ataque não deu. Vai fazer um gol, né? No primeiro tempo. Nossa, velho! E isso, Chaves, não tem nada. Chaves. Você viu o bote agressivo? Tem gente que veio do ataque buscar jogo. E aí, Destra? Buenas. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. Cruza logo. Agora a defesa levou a melhor. Tô pressionando pela bola. Menos um gol, velho. Tá bom, velho. Tá lá. Bela bola enfiada. De novo? De novo? Ah, não, peraí. Ah, não, peraí, mano. Ah, para, vai tomar no cu. Eu tenho pra cruzar o cadeiro na perna, velho. Cadê na sua boca? Toma. Toma, filho. Vamos ver como. Ah, vai se fuder, mano. Se fuder, eu já tinha pensado nessa porra certinha, pô. Amarelou pra ele, tá pendurado no jogo. O ângulo não é bom pra bater direto. Eu... Bateu de longe! O goleiro levou a melhor e defendeu. César. Agora foi de fuder. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Acabou, juiz. Acabou, juiz. Fim de primeiro tempo e por enquanto o placar mostra 2-0. Porra, vamos ganhar, caralho. Nós estamos jogando tão bonitinho. Esses caras é mais pro é mais player. Gabriel. Oi. Para? Não funciona. É isso mesmo. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Aí tá mais fácil ficar com o meu de celular. Não. Chutou? Já deu um baitão. Bola na área, quem é que sobe? O nossa, tava 32 caras em volta, o goleiro não encaixa a bola, que mentira. Ah, o adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Não, meu. Calma. Tem espaço pro cruzamento. Dá? Show de habilidade. Nossa. E ele não deixou. Ah, o passou, não tá passou, não tá vendo? Certo. Ele passou. Ah, olha, olha o bote, olha o bote. César. Pegou. Porra. Ah, mano, ah, muito raso, mano. Que isso? Bateu pro gol. O goleiro rebateu.
Foi uma defesa fantástica do goleiro naquele lance. E não tem falta nenhuma. Eu vi aquela bola dentro do gol. Ela tá me empurrando pra cacete. Bateu direto. Vou te dar um vídeo. E ele tira a bola de lá. Essa bola aí. Chaves. Calma. Agora. Confia. Ah, que demora. Vai eu. É o bote, louco. Precisão no passe. Tá acertando tudo no jogo de hoje. Que retardado, ele quer que o bote faça o bagulho. Mas eu pedi com Y e LB e ele não foi. Mas não. O bote não entende Y e LB, cara. Lógico que não entende. Não, só entende cruzamento e coisa assim. Olha que linda bola enfiada. Vai, caralho. Boa. Sobrou visão de boa. Jogo. Cruzamento, vai lá na segunda trave. Não. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Passou do Tadeu, mano. Acredito, mano. Achei que ia vir na minha cabeça. Essa buciana. Não me mandou. Pede, Gabi. Jaramillo. Bola enfiada. Tá? Pode ser perigosa. Não, e aí, pegou. Mano, bem pouquinho. Entrou mano. Em impedimento. Não, muito pouco. Peguei. Jaramillo. Samba. Tá. Que não era pra mim. Eu sei. Eu sei. Cara a cara. Ah não. O passe chegou. Não. Cedeu. Agora cedeu. Não, agora fiz merda. Tem companheiro pedindo a bola. Passe por cima buscando o companheiro. Nossa, e ele tira merda, o sabe. Perigo dali. Ah, cansei. Isso, cara. O Gabriel fazendo pau, né? Devia ter socado lá dentro, né? Tá com bastante espaço pra jogar pela lateral. Brigou. Ah, não. Como assim? Devia ter chutado, mano. Sei lá. Bola pra fora. Arremesso lateral. Chutado, sabe? Vem cá. Chutar de primeira. Tá um monstro. Chutar de primeira, você não erra. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali pra isso mesmo. O relógio tá marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. César. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Não enrola, cruza logo. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Ele tava ali na banheira, lavando o cabelo, passando um sabonete, impedimento marcado. Torres. Minha vida, mano. Ai, o adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Boa. Vai, Gabi, vai, Gabi. Treinador tá gritando, sobe pro time adiantar tudo. A marcação, cai. Ele tá certo, assim, Thiagão. Uma goleiro base arrombado. De bola, você já tá na cara do gol. Boa, cara. Torres. Dá? Vai pintando uma boa jogada por aqui. Foi mal. Vai pintar o cruzamento. Gol, gol. Ali, cara. Bateu de cabeça e guardou. Nossa, segurei o bote ali. Ali, cara. O goleiro se desespera. Colocou a cabeça na bola e ela tá lá dentro. Belo gol. Bora, cara. Se continuarem dando espaço, ele vai cansar de marcar gol de cabeça hoje. Mas é o que mais tá atacando essa aqui. Ele fez bem a interceptação e já procurou alguém pra jogar. Olhou pro radar e demorou de novo. Queimou a largada. Aí ficou. Apertei o Y, só que ele demorou. Acertou a bandeira. Consegui nem aquela hora, apertei também, demorou. Porra. Parque. Boa. Jogo tá chegando ao final. Nossa. Faltam só 10 minutos. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. É isso mesmo. César. Ele tem espaço para avançar na lateral. Boa, Nossa. Falta. Não consigo. Sim, é pedir para tomar amarelo. Vamos ver. Ah, não é o mesmo. Sano. Tira o amarelo do bolso. É falta para cruzar na área. Ah, não, mano. Jogadinho ensaiado esse filho da puta. Vai correr todo o tombo. Torcida reclamando muito da cera. Tá brava com a arbitragem. Do meio da rua. Não. Ela veio de longe e passou perto. De muito longe. Mano, não tinha como saber quem quer chutar, mano. Conseguiu levar muito perigo. Sim, né? Eu nem pulei a barreira. Vai colocando
pressão nesse finalzinho. Mais um pouco e a galera invade o campo pra jogar a bola, Caio. Mas nessa hora, o jogo tá acabando. Uma margem de erro. Pra conseguir o empate. Ah, que mentira, cara. Boa. Não, rapaziada do bailão. Bola enfiada, pode ser perigosa. Fodeu o barraco. Ele decidiu cruzar pra trás. Boa, boa. Boa, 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 King. Boa oportunidade de contra-golpe agora. Boa, porra. Quase fim de jogo. Nossa, o time recupera a bola. A torcida quer o gol do empate. Yeah, não deu pra ir mais, mas o jogador cansou. Saiu a cobrança do escanteio. Nossa. Tá livre ali na ponta pra cruzar. Chegou a defesa pra afastar dentro da área. Não, louco. Não, porra, nossa. Matou, cara. Não foi falta. Vai, cadê? Quem? Eu achei que o bot ia pegar, mano. Peguei. Vai. Ah, não, ele já chega segurou, bem, mano. A defesa. Lance perigosíssimo. Vamos, cara. Ah, tá bom, acorda. E acabou. Fim de partida por aqui. Ah, mãe, justo esse jogo, mano. A gente merecia a vitória, cara. Só jogou muito. Tá louco, só deu gente, mano. Não, tá, pelo menos mais um ponto a gente fica na divisão 5. Mantém. Cadê o nóis, pai? Você tá jogando muito esse jogo, né? Ó, se a gente ganhar as 3 ainda dá pra subir. Ganhar as 3 vai a 18 pontos. Mano, jogamos muito, velho. Amassamos os caras no segundo tempo. Jogamos demais, né? Moral mesmo.
Pode ficar tomando. O time tenta a jogada ali na lateral. Cruzou pra confusão no meio da área. Pegou o goleiro. Nossa, que tapa, bosta. Mano, bosta. Que chapéu gostoso, mano. Chegou a defesa pra passar dentro da área. Ô, louco. Bateu direto. FIFA. Atenção pra cobrança. Não era bem isso que ele tava planejando. O ataque não deu em nada. Toma. O contra-golpe tá armado. O adversário já se recompôs na defesa. Não vai ter contra-ataque agora. Puta. Que pariu. Torre. Vamos, caralho. Cruzamento puta perigoso. Que pariu, o goleiro tirou de lado. Pô, toda hora ele esse goleiro, mano. Amires. Mas também uma que a gente chegar na frente é gol. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. Pode cruzar. Bolão, toma, Tadeu. Não. E ele manda o perigo embora. Desce um passinho pra frente, mano. Né? Então, boa, bote. Finta maravilhosa. Boa. Eu. Boa oportunidade de contra-golpe agora. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Do bot. Ah, não. Domínio e caga no pau. Estrada. Tem que aproveitar. Ah, golaço. Pegou muito. Nossa, cara. Imbecil. Bolota, não, cara. Bolota. Torres. Tá com bastante espaço pra jogar pela lateral. Puta! Vamos ter 3 minutos de acréscimo. Toma. Cruzou pro tumulto. Boa! O cruzamento não deu em nada. Bote. Ramires. Vá! Toma. Oxi! Eu apertei pra dar carrinho, mano, que mentira, velho. Otário, cara, cruzou pro outro. Mano, eu tentei dar um carrinho, velho. O adversário já tava pensando no intervalo. Ah, vai tomar no cu. Cara, cruza pro boloto. Destrói o moral de qualquer um. Vou botar ela. Mano, foi muita mentira. Eu tinha apertado muito antes, velho. Muito bem, tem uma assistência ali pra você. Vai tomar no cu, tinha apertado 2 minutos antes, eu tinha apertado. Chega de descanso, o cara no vai carrinho, rolar a bola cara. No segundo tempo. Ia levantar o maluco. Jogo de filha da puta, lagada do cara. É isso aí que eu queria fazer. Assim é pedir pra tomar amarelo. Vamos ver. É. Só por mim. O cartão amarelo também acende a luz amarela. Tá no caderninho. O juizão tá de olho. E não me venha cavar a expulsão, Thiagão. Seria um golpe duro pro ataque do time. Torres. Nossa. Passe por cima buscando o companheiro. Chuta. Bispamo o goleiro! Chuta! Golaço, jogador filha da puta! Assim fica difícil da torcida desgraçado, né, velho? Depois de fazer o gol, o time vê de novo a vantagem. Olha, eu acho que pelo levantou? Deveria pagar ingresso de novo pra ver esse gol aí. Que golaço maravilhoso! Lance de craque! Levantou de esquerda, chutou de novo. Outra vez, a partida é interessantíssima. Bola por cima, tentando achar o companheiro. Não, cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. O professor deixou o jogo seguir. E acertou o Thiago, o time levou a vantagem. Álvares. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Ah, não, olha o bote. Ah, não. E a jogada tem indo pra ser boa. Ah não, vai tomar na minha piroca. Vai tomar na minha piroca, mano. Olha o bolo. Bote o animal. Pintando na tela.
O cruzamento veio perfeito lá do lado direito. Valeu por metade do gol. Claro que a finalização também foi boa, mas realmente o cruzamento é que desmontou a marcação. Ele mostrou que tem presença de área. Concluiu a jogada com um belo chute. O cruzamento foi uma verdadeira assistência, Thiago. Nem você perdoaria. E aquele favoritismo, claro, ficou sozinho com o goleiro. Boa! Atacante, o goleiro e o gol não saiu, Caio. O goleiro foi bem, mas faltou calma na hora de finalizar. Não pode perder um gol desses. Gobi! Oxi, que isso? Oxi, mano! Não pedi nada, eu achei que era pra mim um porrinho. Tentou fazer esse gol de graça pra defesa. Chegando aos 15 minutos. Bola enfiada que pode levar perigo. Levantou a cabeça e passou. Ah, mas jogador tem muito. Pênalti. E a defesa teve mais sorte do que o juízo agora. Hein? Boa defesa. Passou a pena pressão. Bola roubada. Gobi. Perdeu a bola nessa dividida. Puta que pariu. Bolão tá ruim. É, boa. Passe errado. Entregou a bola de graça. Os caras colocaram um bote pra me marcar, mano. Agora que eu percebi, ele tá me acompanhando toda hora. Outro passe certo, tá com uma média boa hoje. Bola com a defesa agora. Puxa. Ah, caralho, mosquei. Nossa, nossa. Um passe no meio do caminho. O time de gol. Por falta. Uma falta. Falta, falta um quê? Ixi, é caixa. Pode ir. Joga o pai, joga o pai, joga o pai. Vamos ver se ele vai bater direto. Isso. Oxi. Isso. Qualquer deixa eu... o passe que nossa, mano, não acredito, cara. Quase saiu gol de falta por aqui. Bateu certinho, buscando o canto. Essa não entrou por pouco. Mais um passe certo pra ele. Tá pegando fogo. Errado, um velho. Pega. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Bola enfiada, pode ser perigosa. Nossa, nossa, boa, boa. Nossa. Milagre do goleiro, que linda defesa. Corta a luz. O time tá perdendo o jogo, vai ter escanteio pra cobrar. Esse goleiro. Escanteio fechado, o goleirão tirou de soco. Esse goleiro é ruim. Olhou pro radar e olhou bem essa bola. Fudeu pra caramba. Pintou o corte pra dentro. Perdeu. Aí não, mandou mal demais no passe, isso, perdeu a bola. Cruzamento pro meio. Não, pedido. E o gol foi devidamente anulado. Pedido, vamos, caralho, vamos, caralho. E ele acertou. Não vejo motivo nenhum pra reclamar. Esse. Passe precipitado por ali. Os caras estão jogando com o Nazaga agora, filho da puta, tá voltando toda hora. Na verdade, tá fixo, cara. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Paciência, a bola vai de pé. Que porra, mano. As botes não derrubam. Foi bem na dividida dentro da área. Saiu, né? Arremesso lateral. É na área, na área, na área, na área. Ai. Ó, o adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Ah, não. Ah, não. A bola se perdeu pela linha de fundo. Mas o bote é muito leigo, né? Bola na área, quem é que sobe? E o goleiro afasta o perigo, tira o escanteio de pegou, soco. Pegou também. Puta. Ah, mentira. Olha lá, é do bote. Passe mal velho. Feito, a bola tem um novo dono. Não, velho. Ele se deu afastou da área, já. Veio buscar o jogo. Ai, pô. É agora ou nunca. Deu. Bateu no nossa. Que golaço, que golaço. Bolota. É, e quando toca no travessão antes de entrar, a gente tem que perdoar o goleiro, Caio. Não dava pra ele não, Thiago. Ah, que arrombado. Completamente fora do alcance. São mais 9 minutos de tempo regulamentar. Chaves. Ramírez. Park. Nossa, que bolota. Perderam a posse de bola. Samba, o time tenta a jogada ali na lateral. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral.
Gonzalez. Chaves. Tentou abrir o jogo. Torres. Peguei. Nossa, mano. Faltou capricho. Mentira, velho. O jeito que ele chegou desarmando. Daqui a 3 minutos o juiz vai apitar. Bola enfiada. Colou no pé do zagueiro. Ah, gol. Lance perigoso. Pô, nossa, bosta tá no corte tão fácil, mano. Gol de centroavante. Só teve o trabalho. Ah, vai se foder. Olha o jeito que o nosso bote vai pra bola. É só mandar pro gol que entra. Que fase. Não dá mais tempo de reagir. Tá no defensivo, Dado? Mas o massacre pode ficar ainda maior. Na formação? Oi? Formação? Não, estilo de jogo. Equilibrado. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. Mandar defensivo, senão vou botar no marco. Olha o que filho dá. Acompanha. Estrada. Park. Nossa, credo. Ah, não bateu. Olha o goleiro. Olha o goleiro. Boa. Olha o cruzamento no segundo pau. Me dá. Cruzamento mal feito, ninguém. Nossa, e tá encerrada a partida. Não pode deixar aí, velho. De novo nós jogamos bem, mano. Vai tomar no cu, que os caras. Nossa, os bot fudeu a gente agora, mano. Vai ter que ganhar um pra ficar aqui, mano. Pelo menos um empate, pelo menos um empate. Pra ficar aqui, velho. Divi 5. Subir essa porra. Cara, não empatamos nenhuma essa temporada, hein? Vitória, derrota. Olha lá, Divi 5. 11 points. Projeção. Seria bom de ganhar. Uhum. Ah, mano, mal injusto. Perdemos dois jogos jogando bem. É que esse jogo os caras também vomitaram, filha da puta. Só gol lá. O bugadorzão. Mesmo assim, para reforçar a marca, Caio, é muito importante. E todo mundo também já sabe que eu espero um bom jogo, mas eu também disse mais uma vez só para reforçar a marca. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Tinha apertado antes. Jogo pela lateral. Eu disse que você ia correr, tinha mandado no meio. Passou pelo marcador. Ó, fofão desgraçado. Esse nosso bote tá fudido. Foi indefensivo. Gobi! Dá? E aí? Isso. Boa! Passe completamente errado. Olha o bot, quase entregou a paçoca. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço pra finalizar. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Morri pra dar um toque. Eu viado na frente. Graça pra defesa. Eu toquei com o Y, eu toquei com o A. Achei que ia ser muito fraco. Saiu o cruzamento pra primeira trave. Isso, goleiro. Sem dúvida nenhuma, escanteio. Olha o fundo da área. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Dominou com a mão, viu? Cruzou na primeira trave. E o goleiro vai lá e interrompe o ataque. Goleiro. A bola é dele. Abriu bem o jogo. Nossa. Bolão. Ah, foi muito sorte. Mas a defesa tá ali pra isso mesmo. Uma cortada linda na bola. Daí dá pra cruzar, hein?
Nossa, ah, mano, bola pra fora. Arremesso lateral. Botinei, e houve um desvio antes de a bola sair pela lateral. Boa. Ramírez. Gobi. Um passe atrás do outro. O time roda a bola sem pressa. Ah, filho da puta, segurou. Antony Lopes. Caralho. Ai, ele ai. Tem espaço pra avançar na lateral, hein? Nós é ah, boa, ah, boa. Tudo jogo. Ramírez. Nossa, os caras estão com 5 zagueiros, velho. É, era pra 15, pra mim tá ali. Morales. E aí, o passe foi boa cortado tarde, no meio do caminho. Tá nele? Faltou tá nele. Capricho. Tá o passe por cima, o goleirão agradece. O goleiro. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Não, porra, apertei sem querer. E a defesa vai ter que trabalhar de novo. A bola voltou. Parte. Toma. Não. Chegou a defesa pra afastar dentro da área. Forte, forte. Não. Morto. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém pra jogar. É, o jogador não pegou. Nice, é nice. Gobi. Tá sem marcação e ele vai avançando. Lutou? Aí o desempate vai marcar. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Faltou aquela tabalhinha, mano. Tabalhinha. Bola aberta na lateral. Ah, pedido, pedido. Queimou a largada. Aí ficou isso, em porra, demora. Acertou a bandeira. Meu do caralho. Isso. Passe bem interceptado. Okay. Você nem pediu bola, velho. Eu tô com essa bola. Que bom. O time tenta a jogada ali na lateral. E o outro time pega a bola. Nossa, olha, mano, o gol de um passe que dá. Bola roubada. Brigou pela bola. Boa, caralho. E ele jogou a bola pro Marcos. Se jogar na área é perigo. E ele tira o perigo dali. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Torres. Ah, caralho. Passe completamente. Puta, quase errado. Pedindo. Ramírez. Boa. Saiu o cruzamento. Boa, boa. Lá no meio da área. Ah, esse cara. E ele manda o perigo embora. Toma. Toma. Puta, que bosta. Dá velho. Esse pai é no mesmo. Aí ele se livrou da bola, né? O que o Bote tava fazendo ali, mano? Não é atacante, é perfeito. Uma interceptação na hora certa, tomando... a pressão era grande. Pegou? Opa, teu time é outro, viu, Capri? O quê? Ótima não. Os bote cagam no jogo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Foi pro gol. Toma, mano. Pra fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade pra tentar impor o ritmo deles agora. Que bosta. Ele marcou de perna trocada, Caio. Não é pra qualquer um. Não dava tempo de ajeitar o corpo pra bater com a outra perna, Thiagão. Ele tentou o certo. Foi muito feliz. Gobi. Nossa, era pulando. Passe lá pro outro lado do campo pra virar o jogo. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. 2 minutos. Pega na parede, bateu direto. A defesa vai se posicionando para esperar. Na bola, com bola.
Vem a batida de escanteio. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Ah, um gol. E acaba o primeiro tempo, por enquanto, 1 a 0. Cala a boca, piranha, senão... PHX. Super fantástico, lindo, que bom estar contigo no nosso balão. Tum, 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 tum. Felicidade com nossa canção. Por isso que seu bode está aqui. Minha carinha, minha mesa e balinha. Super fantástico. Também quero o seu boga, meu irmão. Que isso? No violão, meu irmão. A minha pica fica mais. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Nossa, velho. Cara, mano. Fazendo piada com isso, música cara. Infantil, não. Desi. Dá live, hein? Tem uma avenida pra explorar ali na lateral. Aí fica fácil de goleiro. Puta, por isso estou aqui. Também quero ouvir a gente se balançar. Ah, não. Tá saiu pelo lateral. Que baile. Comendo você. Que isso? Essa música existe mesmo, entendeu? Ah, o adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Que baile mágico. É sério? Aí não, mandou mal demais o passe, perdeu a bola. Outra parada ele tinha hora. Pode vir bola pra área. Chegou a defesa pra afastar dentro da área. Boa visão de jogo, passa bola, com cobertura. Bola, só fazer. Boa. Tudo igual agora, Caio. Com o Léo parado só dele. O jogo mudou, Thiago. Uma virada já não isso, parece. Isso, é foda, mano. Você faz gol sem mim, cara. Vocês são monstros. E todo mundo foi fazer média com o capitão na hora de comemorar, Caio, mas com respeito, né? Ah, tem a questão da puxão de orelha no vestiário. Ele é muito querido dentro do grupo, Thiagão. Costuma chamar a responsabilidade sem medo. Park. Não, cara. Tá tudo não, porra. Tá fazendo? Calma aí, seus filhos da puta. Calma aí. Ele tem uma avenida por só ali. Passou, o perigo na lateral. Vem. Ah, foi mal. Vai se expor na intimidade aí, animal. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Oxi, voltou. Eu volto, é ressurge das cinzas. Virada de jogo. Pela hora. É muito passe e nenhuma objetividade. É só caprichar. Puta, a chance de passar à frente era boa, mas ele mano, você devia ter chutado antes, você adiantou mais um pouco. Chegamos mais. Aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Antony Lopes. Nossa, essa limpadinha foi muito gostosinha. Pedido. E aí pecou no time. Entrou em impedimento. Meu Deus, olha o bigode do cara. O bigode do cara tem 10 centímetros. O goleiro mandou pra longe. Ele não fala. Que isso? Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Oh, vai pintar Deus o cruzamento. Deus, cruzamento pra... Voltei, agora, caralho. Pronto, agora tô um. Aí voltou, pai. Tá um, pai. Tá um. Confirma o escanteio. Confirma o escanteio. Escanteio. Deus, cara, tá Deus, cara. É o Lucas, o louco. Cobrança pra dentro da área. E ele não deixou Lucão, a bola passar voltou, o endereço voltou. Certo. Bateu. Pega na zaga. Vamos, otário. Ah. Oxi. Mano, eu vou lá do cara, ele foi merda, cara. Gol. Que isso? Cala a boca. Errar cala a boca, lateral certo, é ruim demais, mas acontece aqui no FIFA, hein. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Nossa, o campo do cara. Foi cortado no meio do caminho. Isso. De bola, né? De bola, né? Torres.
Ó, que corno. Buscou os companheiros na área. Nossa! Meu Deus, mano, cruzei no chão. Cara, viado. O relógio tá marcando 25 de jogo. Mano, meu cruzamento tá muito foda. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Não. E ele boa. Acaba com a jogada e tira de lá. Antony Lopes. Nossa, ele tira a bola de lá. Calma, viu? Retardado passar aí mal. Ele mostrou visão de demorou. Jogo no passe nossa, por cima. Mano, e tudo isso aí não está valendo. Demorou. Impedimento marcado. Vai ter gente deu reclamando no céu, uma mano. Semana, tô, mas sim. Já foi. Eu não tô pegando time, velho. De cruzamento hoje. Tô pegando time. Apareceu muito bem a defesa. Time. É, tô pegando time de cruzar hoje. Peraí, tô pensando que deu. Time da minha rola, você pega. Só não da sua mãe. Que isso? Na rola dela. É? Puxa. Veio aqui atrás buscar o jogo. Boa na defesa. Nossa, gente, é escanteio por aí. Escanteio pra dentro bola da área. Chegou a defesa pra afastar dentro da área. Jogo pela lateral. Isso. Cruza logo. Não alcançou. A função da zaga é essa aí mesmo. Isso. Jogar. Saiu a conclusão. Passou do lado do goleiro, entendeu? Não, eu não pedi nada. Boa interceptação. A bola trocou de dono. Aí, ó. Ó, passou a cara. Tomar no cu. Afastou o perigo dali. Tomar no cu que eu que roubei dava. A bola. Não, Butch. Não, Butch. Porra. E volta. Que isso? Que isso? Passando a bola pra placa de publicidade. É impressionante. Que foi isso? Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. Gobi. Não, não, não. Não. Tá postando legal, faz. Bander ao vento, gente jovem, unida agora. Ah, vai se fuder. Tá o cara embaixo, cara. Tinha o cara embaixo. Puta, foi excelente agora. Tudo isso foi bom. Tava vai, caralho, vai, caralho. Não, não. Ele não foi, tá de boa. Escanteio importante. Vamos ver se o time treinou bola parada. Aí faz. Ah. E ele manda o perigo embora. Ah, não. Passe ruim, interceptação no meio do caminho.